Bom dia, galerinha do Brasil. Ou será boa noite? Nós estamos fazendo um segmento especial com os pioneiros do Clube Vale do Éden, celebrando 20 anos! Do Clube Vale do Éden. Bom, nós vamos fazer um segmento, um vídeo especial que se chama 3, 2, 1. E vão ser três coisas que fizemos pela primeira vez. Duas coisas engraçadas que aconteceram. E uma coisa marcante. Bom, primeiro nós vamos falar das três primeiras coisas que nós fizemos no clube. Número 1. Acampamento de vida primitiva regional. O que você lembra desse dia? Eu lembro da Priscila desmaiando. E o que você lembra desse dia? Você foi? Tadinha. Não, não fui. Ela não foi. Então, tem comentário. Eu sou cozinheira. Foi a primeira vez que eu dormi no meio do mato, sem minha mãe, sem meu pai, no meio de um monte de gente estranha, sem comida, sem água, sem roupa, sem barraca, sem colchão, sem nada. E eu me lembro que para completar a minha miséria, entrou uma cobra dentro da barraca das meninas, a gente saiu gritando no meio da noite, foi muito legal esse acampamento, foi 10. Não. Sério? Eu lembro que tinha uma prova que a gente tinha que fazer no final, né? Que a gente tinha que carregar o nosso líder. Não, era carregar a pessoa mais pesada da sua unidade. A mais pesada? É, a mais pesada. Que era, foi o teste de primeiros socorros. E adivinha quem a gente teve que carregar? Eu? Próximo. A segunda coisa que a gente fez pela primeira vez foi o nosso primeiro campuri. O que você lembra do nosso primeiro campuri? Eu lembro que eu era muito birrenta. Birrenta. Eu lembro que teve um dia lá que a gente tinha que fazer fila. Eu sentei. Não vou entrar, não vou sair daqui. Eu dou meus parabéns para quem teve paciência comigo, hein, porque não foi fácil. Não foi não, me aguentar e e a birra entra lá. Mas eu melhorei, agora virei gente. Virou pedigree. Gente. Eu lembro do pastor Marcelo, eu lembro que era... A gente estava, não sei se era o segundo ou terceiro dia do campuri, e estava todo mundo sentado na arquibancada, todo mundo quieto, comportado, todo mundo cada um na sua, né? Aí apareceu o pastor Marcelo, Adriano, cada um. Um tinha um tambor desse tamanho e outro tinha um tamborim. E aí eles começaram a tocar, a gente começou a cantar, daí começou o barulho aqui, foi animando a arquibancada inteira. Foi muito divertido. E foi muito marcante esse campuri, porque foi... Apesar de ter sido nosso primeiro campuri, nós estávamos em número muito pequeno. Nós conseguimos 5 estrelas. Eu lembro de uma prova que teve, que era cozinhar um macarrão e fazer um nó. Eu lembro que tinha essa prova e a gente em casa, praticando essa prova, cozinhando um monte de macarrão, aí fazia nó. Fazia o Volta do Rei, não. Volta da Fiel, Volta menina. Volta Fiel. Como é que é o outro nome lá? O nó direito, corrediço. A gente fazia tudo com macarrão. Ia treinando, fazia uns nó difíceis assim. Aí chega lá no dia, a gente corre assim, faz a fogueira lá, cozinha numa forma que a gente achou lá. Cozinhou uns macarrão lá. E aí depois
o instrutor falou, você vai fazer um nó simples. Ué, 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 ué. Tanto trabalho pra nada. E a terceira coisa marcante que aconteceu pela primeira vez foi nosso encontro, o primeiro encontro com o Henry Berg. Desbravadores do Brasil, quem foi Henry Berg? Ok, muito bem. Eu sabia que vocês não iam me decepcionar. Quem foi Henry Berg? Foi o compositor do nosso hino, Desbravador. Isso aí. E esse dia foi muito, muito legal pra mim. Eu não lembro quem tava lá, só sei que eu estava lá. Eu fiz fila pra pessoa, né? Pro Henry Berg, o senhor, né? Todo poder assinar o meu lenço, né? Aí tá, eu assinei o lenço, ele assinou meu lenço, tiramos uma foto e tudo mais. Eu fiquei super feliz, porque conheci uma pessoa super famosa no Clube de Desbravadores. Aí, né, acabou Campuri, tudo legal, tudo beleza, fomos pra casa. Então, né, mamãe, desfizemos as malas, e mamãe pegou os nossos uniformes pra lavar, e ela catou o bendito do meu lenço. Ela colocou o meu lenço na máquina de lavar. Ela lavou o meu lenço. Pois é, não sabia. E a assinatura! Bom, a assinatura! Do Henry Berg! Ai, desculpa só. Eu tinha me esquecido disso. Vamos mudar de assunto que eu fiquei deprimida. Não sabia, igualmente. Ai, como eu não sei. Tadinha. Vamos mudar de assunto. Agora, duas coisas engraçadas. Que a gente lembra do clube. As Olimpíadas. Ah, é. As Olimpíadas regionais. Foi, esse dia... Onde que foi? Foi em Vila Velha. Foi num quartel do Exército. Então, juntou todos os clubes da região, da sétima região. E nós fomos fazer as Olimpíadas. Só que nosso clube era o menor que tinha. Um dos menores. Nós tínhamos o quê? 10. No máximo 12 membros, né? E aí, tinha muitas modalidades. Então, a gente tinha que participar 2, 3, 4, 5 vezes de todas as modalidades, porque não tinha gente suficiente para poder participar, né? E certas pessoas aqui, né, fizeram birra de novo, né? E não participaram de nada. Conta o que aconteceu. Ela falou assim, eu não vou. Eu me lembro também. Mãe, o que você lembra desse dia? Eu não me lembro, eu acho que eu tava na cozinha, né? Fala mais alto. Acho que eu estava na cozinha. Bom, eu me lembro que nesse dia choveu e era chão batido, assim, de terra, né? E a gente suou pra caramba, a perna, a calça, a roupa tava tudo melado, cheio de lama. A gente tava tudo suado, fedido. Tava fedido. E aquele dia não tinha banheiro pra gente tomar banho. Então, o que aconteceu? Entrou todo mundo do jeitinho que estava dentro do ônibus. E porque estava fechando, não podíamos abrir as janelas. E aí você sabe o que aconteceu. Mas ninguém desmaiou, né? Foi uma maravilha. Coisa de 5 estrelas. Foi uma viagem inesquecível. De volta para casa. Qual é a outra coisa? Que o banheiro estava mais cheiroso. Corta! Segunda coisa, a famosa Lorena. Lorena, querida Lorena, quando é que nós vamos encontrar? Segunda Lorena, na sexta Lorena. Bom, toda vez que alguém fazia alguma coisa errada no clube, ou se a unidade não atingisse as metas, ou se a gente errasse na ordem unida, a gente ia cantar a bendita música da Lorena, eu sei que vocês sabem. Só que naquela época, quando o clube começou, o regional, que era o Luciano naquela época, ele veio falar dessa Lorena aí, que era o terror dos acampamentos, e tinha a música, ele ensinou pra gente a musiquinha da Lorena. Só que até então a gente não tinha encontrado com a bendita dessa Lorena, eu tava ficando nervosa já, porque tinha um acampamento regional pra acontecer, e a gente tava meio assim com o pé pra trás com esse tal de Lorena aí. Até que, quando foi a primeira vez que você viu a Lorena? Foi no acampamento de sobrevivência. Vida primitiva. É. Menina, fala em língua de desbravador. Foi no acampamento de vida primitiva. Qual foi o seu primeiro encontro com a Lorena? Não conheci.
Ela tava na cozinha. Ela não teve esse desprazer. Pois é, a Lorena, não sei se você já conhece, já deve ter conhecido, né? Mas pra gente era novidade, nós éramos inocentes naquela época. Então, nosso primeiro encontro com a Lorena foi... Quando deu 3 horas da manhã, uma bendita de uma pessoa com a peruca loira assim, na frente assim da cabeça, com uma manta assim verde, sei lá, escura, com um monte de emblemas do clube assim grudado na roupa, parecia um fantasma. Daí ele, a Lorena pegou, ela pegou um boné, sabe aqueles bonés do Brasil que tem... Ele encaixa assim, aí você abre assim, aquele negócio duro de plástico. Ele catou aquele e saiu. Pá, acorda, levanta, levanta, levanta. Vamos jogar a bandeirinha. 3 horas da manhã, todo mundo pro campo. Eu fui assim, ó. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? E aí, a tal Lorena forçou a gente a jogar a bandeirinha 3 horas da manhã. E se você não se mexesse, se você tivesse sentado no chão, ela vinha com chicote. Chicoteava você até você, né, acordar pra vida. E aí, terminando a história, nós fomos voltar a dormir, era umas 4 e meia da manhã para poder acordar 6 horas. Coisas marcantes que aconteceram no clube. Érica? Angélica? Eu? Do que eu lembro? Coisa assim que ficou bastante assim na minha memória foi o campuri da web, porque foi o primeiro campuri assim que a gente participou assim de uma proporção enorme, porque a gente foi em vários campuris, mas esse foi o que teve assim maior impacto assim na nossa vida de desbravador, porque teve várias coisas, teve santuário, teve o museu. Teve museu de desbravador, que trouxeram várias coisas interessantes pra gente ver. Também... Falando aí. A gente conheceu pessoas assim, de vários estados, que a gente não saía do Espírito Santo, ficava ali. Eu conheci Henri Berg. A gente conheceu Henri Berg. E uma coisa assim, que marcou bastante assim, foi a parte da Santa Ceia, assim, que todo mundo se emocionou, eu lembro, daquele dia. Então, a gente olhava assim pro lado, não chorando. Não tinha nenhuma alma que não estava chorando. Mas eu não lembro quantas pessoas que foram, mas eram milhares de pessoas, assim, todo mundo fazendo uma Santa Ceia, assim. E é uma coisa assim que a gente tem um vislumbre do céu, né? Porque a gente vai ter essa Santa Ceia no céu e vai ser... uma proporção gigantesca, então foi bastante emocionante. Para mim, esse dia foi o melhor dia da minha vida de desbravador. Claro que eu tive outros dias também bonitos, mas esse dia foi o dia que me marcou mais, porque foi a primeira experiência espiritual de verdade mesmo que eu tive como adolescente. Eu tinha os meus 14, 13 anos, não me lembro naquela época. E até então, tudo pra mim era brincadeira, tudo pra mim era uma coisa assim, rotineira, normal. Mas foi nesse dia aí que eu tomei de verdade a minha decisão de seguir a Cristo. Foi muito, muito emocionante, espiritualmente falando. E também foi nesse dia que eu decidi que eu ia fazer o meu melhor pra ser uma boa desbravadora, pra ser uma boa filha, para fazer com que a minha vida realmente tivesse um sentido bem significante como pessoa, como cristã. E mãe, qual foi a coisa assim que você que marcou bastante você no Clube dos Bravadores? Não sei, estava na cozinha. Brincadeira, gente. Eu agradeço muito a Deus, né, pelas minhas filhas estarem no clube Vale do Éden. E tudo que elas aprenderam, né, elas levam com elas até hoje. São boas filhas, sempre foram, né, filhas maravilhosas. Mas isso faz a juventude, os jovens crescerem, né, tanto espiritualmente, terem mais responsabilidades, né. E vale a pena vocês, mães, pais, né,
investir em seus filhos. Você que não está ainda no clube, né? Se inscreva agora mesmo, não perca tempo. Propaganda, se inscreva agora mesmo. Não perca tempo, porque é muito bom, vocês vão aprender muitas coisas, não é só acampamento, vocês vão conhecer mais a Deus, vão conhecer a natureza, vão se divertir e também vão conhecer pessoas maravilhosas. Se divertir, é só isso que eu me lembro. Obrigada. Aê! Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo e nós desejamos para vocês um feliz aniversário. Feliz aniversário para nós, pioneiros. E nós vamos fazer agora uma homenagem. Vale do Éden. Feliz aniversário!